Partido Progressista de Itapes e o PTB, fizemos um acordo no ano passado, onde tínhamos a eleição da mesa diretora. Esse acordo não foi cumprido, teria que o vereador Fabiano assumir a mesa diretora na condição de presidente nesse último ano de mandato nosso, e a vereadora presidenta não cumpriu o acordo. Eu acho que um acordo deve ser cumprido, porque o acordo nada mais é de que firmar uma palavra, firmar uma proposta, firmar um documento. Por isso já é, se chama acordo. Essa questão é polêmica, envolve finanças, porque se vê que o presidente da Câmara tem uma verba de 50% de representando a nossa Câmara, que o salário aumenta 50% esse valor. Então, acho que esse acordo não foi cumprido por questões financeiras. Essa é a minha opinião. E volto a dizer, como a gente é político, representa o nosso município, temos que ter a palavra, temos que nos empenhar e temos que cumprir tudo o que tratamos e tudo o que acordamos, assim como candidatos que somos.